Salve, salve, Illuminati na área, trazendo o primeiro vídeo de Iceberg para o canal. Eu nunca vi um vídeo brasileiro sobre o tema de Invencível, então eu decidi trazer esse Iceberg para cá. Para aqueles que não sabem, Iceberg é uma espécie de lista que a cada camada tem informações ou teorias mais obscuras relacionadas a uma obra. O Iceberg de hoje tem 6 camadas e eu pretendo contar desde curiosidades até algumas coisas mais obscuras sobre a franquia de Invencível. Então, já deixe seu like aí embaixo para fortalecer o canal. E caso queira me apoiar, deixe um comentário escrito Simba para o YouTube ver que você gosta do meu conteúdo. E comentou, também me siga nas redes sociais, se quiser, @oeluoficial. Tudo dito, vamos para o nosso Iceberg de Invencível. Camada 1, Show de TV. O tópico mais simples, aqui se trata da série animada de Invencível, que popularizou muito a série e trouxe mais pessoas para verem HQ, inclusive eu. A série foi lançada pela Amazon Prime e 2 temporadas já foram confirmadas, a última saindo mais pro final desse ano. Pensa Mark é o maior meme da fanbase de Invencível e que popularizou bastante a série. Depois do seu último episódio, ela se trata da cena onde o Omni-Man espanca Invencível em seu confronto. No meio do espancamento, Omni-Man manda Mark pensar sobre o que ele estava fazendo e o que iria restar para Invencível depois de 500 anos. O meme teve diversas versões, tanto Dragon Ball, Steven Universo, memes trocando a frase e muitas outras coisas, baseado em comics. Bom, também é bem simples, aqui se trata dos quadrinhos originais de Invencível, que vai de 1 até 144, contando toda a jornada de Invencível como herói, até ele fazer grandes feitos e lutar contra inimigos poderosos. Além de, claro, evoluir bastante como personagem e se tornar realmente invencível, seja por não desistir ou sempre se esforçar para ficar mais forte. Inspiração na Liga da Justiça. Aqueles um pouco mais atentos perceberam que a primeira formação dos Guardiões do Globo é inspirada nos membros da Liga da Justiça. As inspirações são Vento Vermelho como Flash, Aquarius como Aquaman, Green Ghost inspirado no Lanterna Verde, Martian Man inspirado no Caçador de Marte, Mulher de Guerra inspirada em Mulher Maravilha, Darkwing inspirado no Batman e, claro, Imortal inspirado no Superman. Camada 2. Artes originais. As artes originais são os esboços de quadros, ou até mesmo imagens promocionais feitas por Ryan Otley e outros desenhistas da obra. Elas podem ser compradas online. E claro, tudo vai estar no preto e branco, mas acredito que é mais para quem curta colecionar essas coisas e ver como o processo de criação de imagens e capas do quadrinho foram feitas. Verdadeira forma de robô. Eu acredito que essa aqui deveria ter ficado na camada 1, mas vou manter aqui como tá na imagem. Esse tópico se trata da verdadeira forma de robô, que possui uma doença que não permite que ele entre em contato com o oxigênio, já que é mortal para ele. E depois, ele cria um corpo clone para poder se mover livremente. Cheesy Sogay. Esse tópico se trata de um meme da fanbase de Invencível, porém a fanbase dos quadrinhos, aonde temos 2 cenas em que William, amigo de Mark, voa com super-heróis. E ambas as situações, Mark e Eve acabam falando que a animação de William é muito gay. E isso acabou virando meme da fanbase, que em qualquer nível de emoção alta, fala que isso é muito gay. É bastante engraçado ver a reação de William quando ele começa a voar. Eu admito que eu ri bastante na hora. Camada 3. Invencível apresenta. Invencível apresenta é uma minissérie prequel de Invencível, mostrando a origem de Eve Atômica, como ela recebeu seus poderes e como ela se tornou uma heroína, sendo seguida por Invencível apresenta, Eve Atômica e Rex Explode, e explica como Rex conheceu Eve e como eles começaram a namorar, além de apresentar o passado de Rex Explode. Sangue de Argal. O sangue de Argal se refere à linhagem real dos Viltrumitas. Nela temos Argal, na qual sua morte foi o estopim para a guerra Viltrumita contra Tadeus e a ascensão de Taragi. O primeiro membro dessa linhagem de sangue é Omni-Man, que é filho de Argal. E depois, Invencível, que é o filho mais velho de Omni-Man. Em seguida, temos Oliver Grayson, que é o filho mais novo de Nolan. Após isso,
temos Terra Grayson, a filha de Eve Atômica e Invencível. Depois, temos Marcus Murphy, que é o filho de Invencível com a Nyssa. Mas também tem dois membros dessa linhagem que são meio esquecidos, que são os filhos de Oliver. Sim, as pessoas esquecem, mas o Oliver teve dois filhos, como alienígena. Mas se não me engano, eles só aparecem uma vez. Mas sim, eles também fazem parte da família real Viltrumita. Outro fato é que o sangue de Argal parece ter uma propriedade diferente do sangue dos outros Viltrumitas, já que o sangue é bem mais resistente ao vírus Skorg, já que Invencível recebeu todo o vírus em si e era uma versão amplificada, e ainda assim conseguiu sobreviver graças ao seu sangue de príncipe, apenas ficando sem seus poderes temporariamente. Invencível Universo. Invencível Universo é uma história que se passa algum tempo depois do capítulo 100 de Invencível, contando alguns acontecimentos que aconteceram em paralelo a alguns outros eventos em Invencível, tendo um foco maior em outros heróis. Invencível aparece nesse quadrinho, mas ele não é o protagonista. He se trata da última coisa dita na HQ de Invencível, onde Mark e Eve, já algumas centenas de anos no futuro, conversam sobre o que aconteceu e contemplam o novo universo que estão criando, de paz e segurança. E Invencível relembra da frase de seu pai, questionando o que ele teria em 500 anos, e agora, tendo uma família e deixando um universo melhor para todo mundo. Traje Azul. O traje azul é um traje temporário de Invencível, que ele usa após seu traje amarelo ser destruído, e também porque ele queria um visual um pouco diferente. Esse traje também serve como uma espécie de referência ao traje simbionte do Homem-Aranha, visto que quando Invencível utiliza desse traje, ele se torna mais agressivo, violento e luta de maneira mais brutal, como se o traje estivesse mudando a sua personalidade e o deixando um pouco mais mal-humorado, algo que até mesmo comenta na HQ. Claro, é apenas um traje comum, mas serve de referência. Camada 4. Bulletproof. Bulletproof inicialmente aparece apenas de fundo durante os quadrinhos de Invencível, mas depois ganha mais e mais destaque, ao ponto de sabermos o seu passado. Ouso dizer até que ele virou protagonista em algumas edições, resolvendo alguns problemas e sendo um Invencível temporário, tanto na HQ principal quanto na HQ dos Guardiões do Globo. O filme. Invencível está há anos, bem antes até da animação, tentando ter um filme live action. Porém, isso nunca foi muito para frente. Alguns rumores dizem que o filme teria só 5 horas, mas a ideia parecia ter morrido. Porém, com o andamento da animação, a ideia de um filme parece ter voltado à tona para Robert Kirkman, mas ainda não sabemos de nada. Capes Inc. Capes Inc. é uma HQ spin-off de Invencível, que surgiu bem no início dos quadrinhos. Ela conta a história de heróis, meio que de carteira assinada, que são heróis apenas para pagar despesas ou planos de saúde. Nela conhecemos heróis que vão ser bem mais comentados no futuro, que até mesmo vão fazer parte dos Guardiões do Globo. Quase foi cancelado. Invencível quase foi cancelado no início da HQ, pois teve poucas vendas, e Robert Kirkman queria que a revelação da índole de Omni-Man fosse mais para frente, lá pro capítulo 20 e pouco. Porém, ele foi adiantado e avisado que teria que acontecer isso rápido, pois a HQ poderia ser cancelada, o que deu um aumento gigantesco nas vendas de Invencível, e impediu que a HQ fosse cancelada. Breach é uma série de HQs de um personagem de Invencível. Ele é bastante recorrente no Guardiões do Globo e tem bastante protagonismo, e até mesmo fez algumas parcerias com o Invencível. Ele é bastante interessante, sendo meio que um veterano super resistente. Recomendo vocês verem um pouco mais sobre ele. Digamos que ele é uma mistura de Capitão América com Luke Cage militar. Parking Here. Também é meio que um meme na comunidade de Invencível, porém um pouco mais obscuro, que se trata do estacionamento do Pentágono, que sempre aparece em quadros e até mesmo algumas vezes na série. E as pessoas acabaram fazendo um meme, como se o estacionamento fosse um personagem bem importante e recorrente na obra. É apenas uma zoeira, que até eu acho um pouco engraçado, já que esse estacionamento aparece diversas vezes durante a obra. Wolfman. Wolfman se trata de uma HQ sobrenatural no universo de Invencível.
Nela acompanhamos a história de um lobisomem que tem que resolver suas pendências sobrenaturais e fica correndo atrás de um vampiro. O Wolfman aparece em Invencível e depois Invencível aparece na sua HQ e fica nisso, sendo ambos do mesmo universo e fazendo alguns crossovers algumas vezes. Tanto que o Wolfman depois aparece em Invencível Universo e Guardiões do Globo, se eu não me engano, Camada 5. Kid Cosmic foi o primeiro nome pensado para Invencível, queria ficar sendo chamado apenas assim, porém por ser meio infantil, ou se sabe lá porquê, decidiram mudar para Invencível, o que claramente ficou melhor. Robô Vence. Bom, na HQ mais para frente, temos a traição de Robô, que mata parte da população heróica do planeta e começa a controlar o mundo, obrigando Mark e Eve a ir embora do planeta. E fica assim por Fock 5 anos, ou seja, durante esses 5 anos, Robô foi o único que conseguiu vencer o Império Viltrumita Invencível por tanto tempo. Digamos que seria um final interessante para o quadrinho de Invencível, acabar com a derrota do protagonista. Porém, na parte mais diplomática do que na porradaria, Mustache do Pai. Aqui fala sobre o Mustache do Omni-Man, mas também de todos os Viltrumitas homens, que serve como rito de passagem dos Viltrumitas, aonde eles finalmente se tornam homens. Além de, claro, dar um ar mais de imponência e masculinidade para eles. Também dá para relacionar os bigodes desse povo ao povo autoritário que se achava superior a outras raças, de um certo alemão. Mas eu não vou entrar muito nesse tópico. Invencível Podcast. Invencible Podcast é um site e canal gringo que faz podcasts apenas relacionados a Invencível e de vez em quando outras obras relacionadas, além de comentar as notícias de Invencível. Green Ghost é um Viltrumita. Em um momento da HQ, vemos todos os Guardiões do Globo, porém, o Fantasma Verde estava em sua forma normal, mas por alguma cacetada de motivo, ele estava usando uma camisa do Império Viltrumita, sendo que nem havia sido apresentado ainda, e Omni-Man não usava esse símbolo, e sim o Odd Omni-Man, o que fez muitas pessoas questionarem do porquê o Green Ghost estar usando o brasão dos Viltrumitas. Isso não tem nenhuma resposta, mas acredita-se que foi apenas um erro de continuidade, e que Ryan e Kickman acabaram aproveitando o símbolo para usar no Império posteriormente. Camada 6. Eve aparece no primeiro capítulo de Invencível. Pouca gente percebe isso. Eu mesmo só percebi quando li o primeiro capítulo pela terceira vez. Mas se você prestar bem atenção, tem um quadro onde vemos Eve Atômica sendo uma estudante da mesma sala de Invencível, antes mesmo dela ser apresentada na obra, ficando na cena de fundo. É interessante saber que ela já estava ali, perto da vida de Mark, e a gente, e nem ele notou. Truque da cicatriz de Cecil. Algo meio feio que Cecil teoricamente pode fazer, mas que ele nunca fez na obra, que é abrir a sua cicatriz, mostrando a sua face aberta e desconfigurada. Mas ele nunca usou isso. Acredito que isso não tenha saído do papel. One Shot de Mark vs Terra. Em 2021, o autor de Invencível criou um post dizendo que quando as pessoas clicassem o link, teria a chance dele fazer uma One Shot especial de Mark vs Terra, sendo um confronto entre os filhos de Invencível. Porém, não teve a quantidade de cliques necessário, e então, não tivemos a graça de ter esse One Shot, que seria bastante interessante.